Macia e nutritiva, a carne suína alimenta o corpo e a economia gaúcha. O Rio Grande do Sul é o terceiro maior produtor de carne no país e o segundo maior exportador. O embarque de mais de 260 mil toneladas, principalmente para a China, gerou receita aproximada de US$ 630 milhões entre janeiro e outubro deste ano. É uma população de milhares de suínos criados nas propriedades rurais, produzindo diariamente toneladas de dejetos, água, urina, fezes. Estes dejetos, se forem largados sem tratamento no solo ou nos rios, irão atingir a água e podem disseminar doenças, um risco à saúde humana. É possível produzir com sustentabilidade, é fazendo a coisa certa na hora certa. Em 2018, teve início um contrato de cooperação técnica entre a Emater Ascar e a Embrapa Suínos e Aves, com foco na gestão de água e dejetos e na gestão econômica. Formalizamos uma parceria muito interessante e muito produtiva com a Emater do Rio Grande do Sul para o estabelecimento de unidades de referência técnica. Visando o cumprimento da legislação ambiental, primeiro o produtor faz um adequado dimensionamento da pocilga com um adequado dimensionamento da esterqueira. Após o dejeto estar na esterqueira, ele tem que cumprir um período para curtir esse dejeto. Esse dejeto fica o período recomendado pela legislação e só assim poderá ser destinado às lavouras. Quando sai da esterqueira, já não é mais dejeto, mas biofertilizante natural, rico em fósforo, potássio e nitrogênio. Lançado na lavoura, o biofertilizante melhora o solo, não contamina água e poupa dinheiro do agricultor na compra de adubo industrial. Então, o dejeto, como resultado da produção da atividade suinocultura, deixa de ser um problema quando bem manejado e se torna uma solução para o produtor. Outro resultado da parceria entre pesquisadores e extensionistas rurais está ao alcance da mão. O aplicativo Custo Fácil é considerado uma tecnologia social pela Fundação Banco do Brasil. O Custo Fácil foi apresentado para mim como uma forma de gerenciar melhor a propriedade, principalmente a suinocultura, que é a área que eu fico mais responsável na propriedade, então uso ela para gerenciar melhor o rendimento dos lotes, está sobrando alguma coisa, o que eu estou ganhando é justo. Estávamos na versão 1.0 do aplicativo e hoje já estamos na versão 3.0, melhorando a interface gráfica, melhorando os relatórios, e isso foi possível justamente pelo retorno que nós obtivemos da equipe da Emater. Nosso trabalho, então, está mais voltado a despertar nos produtores, nas famílias assistidas, que na sua grande maioria são agricultores familiares, a importância de cuidar o ambiente, a consciência ambiental, a consciência ecológica, procurando aliar entre a questão econômica, que é fundamental em qualquer atividade, mas respeitando sempre o meio ambiente. A consciência ecológica pesou na balança e a agricultora da região metropolitana de Porto Alegre pendeu para o lado da produção de alimentos orgânicos. A Emater Ascar convidou Mara a fazer parte do programa Verde Sinos. O programa teve envolvimento do Ministério Público do Estado, prefeituras, sindicatos, ONGs ambientais, empresas e universidades. A Petrobras Ambiental patrocinou parte das atividades. O programa Verde Sinos animou a criação de uma rede de agricultores com ramificação em 11 municípios da bacia do Rio dos Sinos. A gente está desmistificando essa ideia de que o orgânico é feinho, pequenininho, e não, a gente está mostrando para o pessoal que a gente pode produzir um orgânico de qualidade, é possível sim, né? Sempre aprendendo, né? Sempre participando de cursos e de capacitações e visitando outros agricultores. Logo no início do contato com esses agricultores, começou a Lei Nacional de Produção Orgânica, foi promulgada, né?
Então a gente começou a trabalhar no sentido de trazer a certificação, o reconhecimento legal desses agricultores na produção orgânica, logo com essa organização em 2010, culminando em 2011 com a criação do organismo de controle social orgânicos em Costa da Serra Sul, Ferrabras, na região de Sapiranga e municípios do entorno. Dentro da lei, devidamente cadastrados pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, os agricultores familiares do Vale dos Sinos hoje têm uma associação. A associação surgiu de um grupo da OCS, de certificação orgânica, e a gente formou a associação com os nossos agricultores, nossos consumidores, técnicos. A Emater fez apoio, basicamente essas pessoas, né, que já vinham participando do grupo de certificação. Com o mercado de orgânicos em ascensão no país, Mara entrega cestas na cidade. A gente vê todo o cuidado que eles têm, né, e sempre uma oferta muito grande de produtos, então é realmente uma questão de conexão, de acreditar, né. É uma empresa local, né, uma família local que cultiva aqui, então a gente tem que fomentar também essa rede, né, de agricultores aqui, priorizando então quem faz realmente um plantio sustentável, orgânico, consciente. Outro ponto de venda direta em Sapiranga é a Feira de Orgânicos, uma cadeia curta que une a ponta da produção à ponta do consumo sem intermediários. A maioria dos consumidores tem o mesmo perfil. O maior número de clientes são mães de crianças novas que se preocupam em essas crianças terem um alimento mais puro, né? Primeiro, pela qualidade de vida, né? A questão do orgânico, por ser um produto muito mais saudável. Então, se eu me preocupo comigo e com a minha família, então eu venho aqui procurar um produto bem mais saudável. E também pelo pessoal que trabalha aqui, porque são produtores do nosso município que estão preocupados com a qualidade do alimento, a qualidade do solo, a qualidade da água. Parece que no início tem um horizonte muito longe, muito difícil, mas os agricultores vão percebendo como é mais fácil estar dentro da legalidade e como isso traz, vamos dizer, tranquilidade na produção e na venda, na comercialização também. A legalização também abriu mercado aos queijos, doce de leite e manteiga produzidos por esta agroindústria familiar. A lei, evidentemente, abre portas, né? Te possibilita vender para mais lugares e dá uma certa tranquilidade para quem está comprando, porque aí quem está comprando sabe que houve a fiscalização. Mas o correto seria que todos que vendessem não tivessem a necessidade de ser fiscalizados, né? Uma questão de consciência. Se é melhor seguir a lei mais pelo argumento do que pela necessidade e mais pelo bem do que pela punição, onde está a dificuldade? A dificuldade da gente se legalizar é a burocracia toda. Tem muita burocracia que, sem a ajuda da Emater e da Prefeitura de Boa Vista do INCRA, a gente não teria conseguido cumprir tanta exigência. Com certeza tem muita gente que busca se legalizar e acaba desistindo no meio do caminho, porque é muita coisinha, muito detalhezinho, e nesse ponto, assim, certamente a Emater foi importantíssima para a gente. A agroindústria familiar Cabanha Ventana se legalizou e funciona conforme a lei. Na receita dos alimentos vai o leite tipo A2, que não causa desconforto digestivo em algumas pessoas e é produzido por vacas com genética A2A2. A tranquilidade para produzir alimentos também passa pela redução de custos. Do céu, de graça, sem poluir o meio ambiente, a luz do sol pode ser convertida em eletricidade. Há 2 anos, este produtor de embutidos de suínos também passou a ser produtor de energia. As placas fotovoltaicas foram instaladas no telhado da agroindústria da família. A economia já aparece na conta de energia elétrica. Em torno de R$35 mil nesses 27 meses aí de produção, em torno de R$35 mil de economia para nós, né? Uma média de mil e, se nós pegar aqui 35 mil dividido por 27, em torno de R$1.300 por mês de economia de energia.
No Brasil, onde a maior parte da eletricidade é gerada por usinas hidrelétricas, a energia solar está cada vez mais popular e acessível aos agricultores familiares. Ela faz o estudo, né, da viabilidade econômica e também faz a parte de encaminhamento dos projetos aos bancos, e é o papel essencial. E também com esses cálculos, com esses encaminhamentos ao banco, traz uma tranquilidade para o agricultor fazer o investimento de uma forma segura. Que hoje em dia os custos aumentaram bastante e esse é um valor significativo para nós, mensal. A energia fotovoltaica se apresenta como grande aliada na redução do aquecimento global e é uma das apostas da Organização das Nações Unidas, a ONU. Este tipo de energia poupa a água dos rios na geração de energia elétrica. A água, indispensável para a vida no planeta, vem sendo cuidada na fonte. A Emater Ascar tem a autorização do Conselho Estadual do Meio Ambiente, o CONSEMA, para intervir nos casos em que é preciso proteger uma nascente de água. A proteção de fontes é considerada, por lei, uma obra de baixo impacto ambiental. Num primeiro olhar, não se pode fazer esse tipo de intervenção, mas o próprio Código Florestal prevê algumas exceções, né? Ou seja, situações em que se pode, dentro de critérios técnicos, fazer esse tipo de intervenção. Nesse sentido, em 2016 foi aprovada uma resolução, a Resolução 314 do CONSEMA, que classifica algumas atividades consideradas de eventuais ou de baixo impacto ambiental. Inclusive, a própria resolução cita a Emater como a entidade responsável por fazer a orientação técnica para esse tipo de ação, reconhecendo já a experiência que a Emater tem nessa ação já há mais de 60 anos. Uma das fontes protegidas com orientação técnica da Emater Ascar, no Alto Jacuí, segue bem protegida há 26 anos e nunca secou. Poço artesiano, na época, secou. Época de seca. E ela só diminuiu e ficou ali. Nunca secou? A importância dessa ação, ela se reflete no que diz respeito à saúde das famílias, né? Não só na conservação ambiental em si, mas o acesso à água de qualidade, né? É um direito de todos, inclusive garantido pela própria Constituição. E essas famílias no meio rural, a gente sabe que nessas áreas mais longínquas, os sistemas públicos de abastecimento de água não alcançam. E essas fontes, essas nascentes, são a única fonte de água que as famílias utilizam para todas as atividades, inclusive para dessedentação. Essa ação, então, ela é muito importante nesse sentido, porque ela vai garantir com que, ao menos no local de afloramento da água, não hajam contaminantes locais que possam diminuir a qualidade dessa água, né? Uma gota, um copo, um balde cheio d'água contam muito para quem está com sede. Comentei essa caixa d'água aqui a mais para ter uma reserva para o gado, exclusivamente para o gado, né? Essa aqui é uma pequena atitude que ela vai representar muito para as gerações futuras, a proteção, né, da água. A ação extensionista, por menor que seja, pode fazer o bem a um indivíduo e a uma nação inteira. E o benefício não é apenas imediato, mas é útil à vida em sua totalidade. O Comando Regional de Polícia Ostensiva do Alto Jacuí mediu com honraria o valor do serviço prestado pela Emater Ascar. Uma comenda foi entregue no ano de 2019. Foi uma forma de reconhecer publicamente a colaboração dos extensionistas rurais no georreferenciamento das propriedades rurais. Com o georreferenciamento, o socorro policial e médico pode chegar a tempo na casa de quem precisa. Quando o dinheiro não é capaz de mensurar o valor de um serviço, a melhor medida ainda parece ser a virtude. Veja bem, é importantíssimo esse apoio, esse programa com a Emater, porque vai potencializar o tempo-resposta, né, vai otimizar nosso tempo-resposta, a gente vai poder atender o cidadão, o morador da zona rural em menor tempo possível e também vai potencializar as ações públicas, tanto do executivo, das prestadores de serviço, seja do turismo, que vai saber a exata localização do morador da zona rural da cidade.
Os agricultores podem ser grandes aliados no esforço mundial de redução do efeito estufa, preservando a floresta, fazendo o tratamento dos dejetos de animais, cuidando da água, do solo e investindo em energia limpa. No Rio Grande do Sul, os resultados também podem ser vistos onde há pesquisa, assistência técnica e extensão rural e social e leis que prescrevem o que é bom. Na verdade, a gente não pode enxergar a legislação ambiental como um entrave para o desenvolvimento das atividades. Bem pelo contrário, quando a gente está cuidando do ambiente, dentro dos critérios, né, e também fazendo o equilíbrio entre o desenvolvimento das atividades econômicas e os cuidados ambientais, a gente está contribuindo para o futuro da água, das futuras gerações, né, e também dos nossos filhos e netos. Então esse trabalho ele é nunca, a longo prazo, não só num sentido imediato de abastecimento de água ou de resolver uma situação ambiental de uma determinada propriedade, ele reflete, né, para o futuro. Nós precisamos de uma cultura de preservação, uma cultura de cuidado com a vida. E esse é o objetivo final. É os agricultores, os profissionais na agricultura, quanto os consumidores ou co-agricultores, como a gente chama, né, que são participantes na produção junto com os agricultores, têm essa responsabilidade ao se alimentar, de cuidar não só da sua saúde, da sua família, mas cuidar do meio ambiente, cuidar do seu espaço, cuidar da sua região. E eu acho que o sonho é esse, o sonho que a gente quer ver é uma sociedade onde as pessoas tenham esse cuidado.